inflação na capital em 2017 foi a menor registrada desde 2006. Fechou em 3,40%. Comparada com o ano anterior, ficou abaixo da metade da inflação de 2016, que foi de 7,31%. Quem puxou os números para baixo foram os alimentos. O grupo de alimentação teve taxa negativa, menos 4,66%. E alimentos que já foram vilões da cesta básica tiveram queda nos preços, como o feijão, a banana prata, o açúcar e o arroz. A cesta básica, com 12 itens, ficou 12,10% mais barata, no valor de R$ 298,36. E a principal causa da queda dos preços dos alimentos foi mesmo o comportamento do consumidor. Diante da crise, desemprego, salários baixos, a população passou a gastar menos e as vendas ficaram retraídas. A velha regra da oferta e da procura. Compro mesmo. Menos, né? Que eu como pouquinho, compro pouco. É o jeito. É o jeito, né? Já deixou de comprar porque o preço estava alto demais? Já, algumas coisas já. O tomate, por exemplo. E aí substitui? O que a senhora faz? Substitui. Outra coisa mais barata, outras verduras. Já deixei muitas vezes de comprar, porque às vezes você vai, né? Tá um preço, você acha que tá um preço, chega lá, tá outro preço, né? Não dá para levar para casa. Dá para levar para casa. Por outro lado, os recordistas de preços altos foram os grupos de habitação, puxado pela alta da energia elétrica, 35,89% mais cara, e o gás de cozinha, 21,24% mais caro, e o de transporte, com a gasolina comum que subiu 14,55%. Esses três itens é que praticamente no segundo semestre trouxeram um indicador para esse patamar de 3,40. Em casa, a dona Beatriz faz de tudo para reduzir gastos. Guarda água da chuva para lavar o chão, aguar as plantas e já comprou até um fogão a lenha para economizar o gás. Mas nem sempre as contas fecham. O dinheiro chega no final do mês não dá para nada, né? Porque além de da comida, da água, da luz, das coisas que nós temos, nós idosos, tanto eu como meu marido, tem o remédio, né? A medicação que a gente tem que tomar. Para 2018, a previsão é de muita cautela na hora dos gastos, já que os reajustes devem continuar e o salário mínimo aumentou muito pouco, apenas R$ 17,00, o menor reajuste em 24 anos. E o desemprego continua assombrando milhões de brasileiros. Os reajustes vão continuar, o salário não vai subir na forma necessária que precisaria para suprir esses reajustes, né? Então, o consumidor vai ter que continuar trabalhando em cima de muita pesquisa e em cima de um ordenamento sobre o orçamento para poder conseguir fechar o mês com as despesas em dia.